Eu nem vou olhar quantos pontos deu essa partida aí. Vamos pra próxima, rapaziada. É, Essa aqui é a real, mano. eu consegui mais uma só. Eu tenho Vamos pra natação. próxima. Vamos lá, vamos mais uma aí. Consigo uma se for agora ainda. Tem que chamar o Gal aí. Não, pô.